Bora para a Lapónia! Consegui pô-lo a ler o meu livro. Tu fingi que tu lês. Tu fiz assim, ó. Sejas mentiroso, admite que eu te paguei. Sim. Tem que ser influência. Malta, já estamos em Londres e comprámos, tipo, enfrentámos um autocarro só para nós. Só para nós mesmo. É, pode. Swag. E essa cara? Essa olheira? Eu não tenho nada a dizer, mas olha esta borbulha! Esqueci-me de dizer porque é que estava em Londres. Porque a gente é pobre, ainda não pode comprar voos diretos para a Lapónia. Então pronto, fazemos escalas. Não, mas já explicaste que este autocarro custou duas vezes o preço do avião. Nós aterramos em Luton, vamos agora para Gatwick. E custou-nos 31 libras cada um para fazer este percurso. Custou-nos 15 euros para ir vir de Lisboa até Londres. São 2 da manhã, acabámos de chegar ao aeroporto de Gatwick e ainda temos tipo uma viagem pela frente para a Lapónia. Acaba. Tipo, sozinhos no aeroporto. Sozinhos em todo o lado, na verdade. Porque isto não são horas de se andar a viajar. Malta, temos uma mala grande, porquê? Porque temos mais 2 pessoas. Marta Barroso e... Yeah! Henrique Vale! Yeah! 5:34. Foca-te! Epa, é. Não há nada a fazer! E nós acabamos de entrar no avião para ir para o destino final. Vamos tirar uma foto. Vocês também. E eu tenho outra vez uma afta na ponta da língua. Bom, ver. Pois é. Ruben. Não. Acabámos de aterrar na Lapónia! Eu vim para a Lapónia 5 dias só com uma mala, uma mochila. Estou tão orgulhosa de mim própria. Tão maravilhosa, eu nunca achei que isto seria possível, na verdade. Mas foi, eles estão ali. Pá, e vimos até agora. Incrível. O que é que foi? É que ele não se. É que está branco nem cal. Olha para essa cara. Estou lindo, pá, estou mesmo bacana. Ele está amarelo. E não se cala. Malta, sabem quanto é que custa um croaça misto na Finlândia? 6,75€. E um golfe? 30 euros. Digam mais coisas. Digam coisas. E um pino. 20 euros. É verdade. É tudo banhado a ouro. É a única conclusão que eu sigo. A senhora está a falar por cima de mim. Esse aí está a dizer: não, não quero viver. Malta, estamos no transfer que apanhámos de aeroporto para ir para calls. Vai, Marta, ficou cedo. Vai, Marta! Vai que é teu, Marta. Ai, ué, que... Ai! Ai, ia bem, Malta, ia dando uma queda. Malta, temos uma sauna. Uma sauna. É para cá. Eles isto ainda não viram. Ah, que bacana! Oi, malta. Então, já tomámos banho, finalmente. Tipo, não tomava banho para aí há 48 horas. Não estou a exagerar, mas era tipo à bué da tempo. Estava mesmo a sentir a cheirar mal. E pronto, já tomámos banho, já fomos ao supermercado, já lidámos com menos 21 graus a andar 15 minutos na rua. Foi giro, foi engraçado. Eu fiquei tipo com as pestanas cheias de gelinho. É verdade. E agora o Ruben está a fazer o jantar. Olha, Ruben, mas é rápido, se faz favor. O quê? Que eu não tenho o teu dia, a tua vida.
Está bem? Está bem, está bem. Peço desculpa. Cá em casa quem trabalha és tu. Mulher, sabes que não vais jantar, não sei. Diz lá às pessoas o quanto gostas de mim. Eu não gosto de ti, estou a fazer o jantar para ti. Acho que estou a fazer o jantar para ti. Para perceberem. São coisas da vida. Há pessoas que nascem com o cozinho virado para a lua. Há pessoas que nascem assim. Com o cozinho virado para a cebola. Olha, entretanto, aquele azeite que estava ali. Tá que nem é azeite. Bem queimado. Bem queimado. Isto é caramelizado. É, é. Vejam a obra de arte do Ruben. Que Ruben Val fez. Está bom, Marta? Gostava de provar. Marta é bem educada. Oi, malta. Estou a falar de uma forma estranha porque já tenho a contenção. Depois de jantar ainda tentámos ir ver auroras boreais, mas nada feito. E eu estava a morrer de frio e pedi para virmos para casa também porque não durmo há quase 48 horas e estou, tipo, mais do que cansada. Os meus olhos, tipo, até têm dificuldade em manter-se abertos. E é isto, malta. Chegamos ao fim do primeiro dia. Beijinhos. Até amanhã. Buenos dias, matozinhos! Como é que é? Então, hoje já consegui dormir mais um bocadinho, já tenho um bocado melhor aspecto. E agora vamos sair de casa porque vamos fazer o quê? Ice karting! Ice karting, que é basicamente fazer karts no gelo. Até já! Malta, esta é a casa onde nós estamos. Nós estamos tipo só nesta parte. Depois há mais casas para alugar. Pá, e por acaso não estamos a pagar muito de casa. Tá bacana, quanto é que é? Tipo, ficou 80 a cada um, não é? Yeah, mas 5 dias. Sim, 5 dias, não é tipo por dia. Então está bem bacana. Está a nevar. Não sei se está para ver, meu Deus. As atividades aqui são tipo estupidamente caras. Sobe-se daqui e depois eles descem a pista. Basicamente é isto. Só que 100 e tal euros, não é? 3 horas. Portanto, nós queremos fazer boas cenas, está de gesso. Malta, viemos aí a um pub. A um pub, não é? Carlsberg Pub. Yeah, a cabeça cortada. Porque eles tinham sede e eu queria beber café, porque, como assim, não bebo café há 2 dias. Entretanto, consegui despejar meio pacote de açúcar. Pacote. Despejei meio coisa aqui dentro, isto está poeda, doce pedra, disse. Mas temos um cão. O cão estava sentado com o dono ao balcão, meu. Nora James. Malta, estávamos a beber cervejas. O Henrique bazou para vir dormir. Para vir dormir. Para a mesa de outra pessoa. Enquanto nós estamos aqui. Tipo, aqui. Tutorial sobre como fazer uma sopa em pó. Acho que nunca comi tanta sopa em pó como nesta viagem. Uma colher. Despejar o pó. E agora? Agora é a parte em que cada um dá assim o seu testemunho e dá a sua pitada. Vou ver que é esta, que é pôr água quente. Aqui é que está o segredo, não é? É aqui. Sabe mexer bem ou mal ou... Queremos, não é? Oi malta, bom dia! Ontem não disse mais nada porque acabámos só por ficar tipo em casa, a descansar, porque estávamos bem cansados. À 1 da manhã tivemos tipo uns rasgos, tipo, bora ver auroras boreais.
Não, é bué da tarde e é bué da frio e tínhamos cometido esse erro na noite anterior de ir tipo à meia-noite para a rua e não foi fixe. Portanto, vamos agora ao National Park. Vamos a penantes mesmo, mesmo a penantes, porque a malta coisa, não é? E é isso, malta. Já vos mostro mais coisas. E aqui vemos nós. Aqui sim, é o National Park. Eu estou a sofrer de bullying nesta viagem, porque é o seguinte, quando o Ruben faz vlog, toda a gente espera por ele. Quando ele faz vlog, não, quando eu faço vlog, ele vaza. Tipo, continuam. E eu fico para trás. Pois perco-os, pois é o boda, não é? Que está tudo igual. Fico aqui, imaginem. Eu para sempre na Lapónia.